cai aqui na partida. Eu não sei se é esse o Xur aí. Os outros estão morrendo. É, tem três médicos comigo. Provavelmente é ele. Tudo black no talo? Provavelmente. Não. Não presta. Quais são as suas armas atuais, ô Beat? Por que que o médico não se cura? Cara, é muito ruim, cara. O cara, ao invés de pegar uma arma boa, não. O cara pega as piores possíveis. Você sabe que o cara é ruim, mais ruim, mais ruim, mas tão ruim, mas tão ruim, mas tão ruim. Quando você vê que ele usou hack, ele tem praticamente tudo black nível 12 no máximo no talo com arma ruim. Stripper. Cara, assim, realmente uma 2/2 SMG Red pode ser melhor. Mas o seguinte, você vai ver a Stripper, você vai contar ela pelo DPS que ela tem de DOT, tá? Então, por exemplo, ela vai ter lá 400 de dano, ela tira 6 projéteis, só que ela dá 500 de DOT, então são 500 vezes 6 por segundo, né? Aí você conta quantos tiros ela dá por segundo. Beleza, esse aí vai ser o cálculo. Se você vê que tem uma SMG que tem mais dano e que atira mais vezes por segundo e passa esse dano, você substitui. A Gigavolt não é boa. E aí, Ronald, boa tarde, seja bem-vindo. Caiu a live? Ixi, tinha 0 viewers. Já foi. O cara que usou hack com tudo black, com arma no talo, com isso e com aquilo, biossíntese, está perdendo vida. Olha, vou deixar esse Sakura aqui também. Eu não falo nada. É que nem assim, pessoal, vocês querem comprar arma premium de 120 reais? Toma cuidado. Adquira um pouco de prática primeiro também, porque não adianta nada. A arma, ela é poderosa dependendo de quem usa. 100% primeiro overclock, depois você vê o tipo de dano. Se o dano dela for melhor em DOT, você coloca DOT, se não, você coloca Deadly. Dodge, o DOT é o Tenacious, tá? Tenacious. Bom, você entende o que é Tenacious, né? Então... vai ser tão gratificante ver esse cara morrer. Eu tenho 3 kits de vida pelo mapa aqui na Pots.
É, amor, eu vou te pedir ajuda quando chegar ali no 50 pra gente fazer contrato de munição, tá? Porque a munição da Rocket vai ser cara. Muito cara. Cuidado, cara. Não sei se essa SMG é melhor que a Stripper, tá? Cuidado. Tem que ver o dot dela. Será que é Stripper ou Striper? Eu acho que é Striper, né? Porque é com I, né? Com Y. O Y tem som de I. E o I tem som de I. Muitos runners, muitos runners. Ganhou outra. Segunda? Por quê? Mais quantos minutos de partida? Ah, não, aí é bom. Ganha bastante XP. É aquele negócio, né? Tenta ficar o máximo. A gente tá farmando aqui XP. Consequentemente vai vir a colocação. Pronto, já tô em segundo já. Melhor, porque é o seguinte, a Striper, ela é muito boa no dot, cara. E uma arma com dot de Venom, ela não é tão fácil assim, tá? Tá difícil aqui, viu? Ficar no canto do mapa. Vou deixar esse cara tentar matar tudo. Faz isso comigo, não! Relaxa. Ainda não. É isso que eu tenho que usar pra escapar. E pra voltar. Olha o cara. Olha, o cara me jogou cura. Muito, cara. Tá reportado. Você não presta, só isso. Se você usa hack no jogo, já tem nojo de você, já. Tem nojo da pessoa que usa hack no jogo. Even the fatter Asian soup guy. Welcome, good afternoon. You don't need to add me. We do live streams every day. And you can play if you will. You get some stage for the money or XP. Ah, tem o Savage matando ele. Você não vai. Você não vai, filhão. Você não vai, filhão. Você não vai cair em cima de mim. Você não vai. É, mas bem que ele tá mirando em mim agora. Você não vai. But you can play with us if we are going to do run for XP or money. Unfortunately, in the events, we can't play together because it's very hard. I can even play with my wife.
Manage with you. Lagão. Ele não matou o Savage. Bum! E aí, Midas? Boa tarde, seja bem-vindo. Minha classe, DPS. Eu me enganei, cara. Eu esqueci que eu ia criar médico, mas a minha classe é DPS. Aê! O que é, Hack? Tá perdendo vida, é? Tadinho. Tá perdendo vida. Sua classe sexta-feira. Filha da mãe. Filha da mãe, cara. Savage tá vindo pra mim. Fazer. Tem dois Savages. Sinto muito, cara. É o melhor dos lugares pra ficar, não. Nossa, olha isso, cara. Pessoal, aprendam como se joga. Não, só pode três torretas dependendo da sua masterização. Putz, o fogo pegou bem em mim, cara. Ah, não! Você é médico suicida? Médico suicida é bom, cara. Ajuda pra caramba em jogo de time. Infelizmente no Last Man Stand não muito. Não, eu não usei ela. O cara, ele passou na minha frente. Eu tava indo na direção contrária dele. Aí o Savage Wicker lançou a bola de fogo e pegou em mim. Eu não consegui desviar. Mas é a mesma porcaria. Ah. Olha, uma Ria T40, como se nunca viesse. Não, por que que você vem com crítico? Eu vou guardar. Peraí, pessoal, vou no meio já. Ah, vamos lá, gente. Olha, as minhas armas são ridículas, cara.
gostei da Pods, viu? A Pods, ela é muito boa. Quase 50, hein, gente? Sim, eu jogava na web. Aqui a campanha ela não é completa, né? Você sabe? Eu acho que você sabe. Se você já jogou na web, você sabe que faltam três fases. Ou duas? Acho que faltam duas. A Ice e a Meltdown. É, eu acho que são só duas fases que faltam. Preciso confirmar depois, mas enfim. Sim, já fechei a campanha já. Eu só vim agora pro mobile porque... Bom, é Steam, né? Steam, né? O que aconteceu, Xyz? Você cansou? Eu tô nível 80 na web. Eu fiquei 26º lá, cara. Quase ganhei medalha de ouro no campeonato mensal. Ganhei medalha de prata, né? Fiquei 26º, 25º era medalha de ouro. Poucos tem. Por que tá bloqueando o jogo do Madmon? Por que tá bloqueado? Hã? Entendi, cara. Como assim? O que, que tem o server de estudar? O que, que é, meu? O que, que é? Tá bom, então não joga mais, cara. Não gostou do jogo? Acho que dá. Ainda tá bloqueado, amor? Você vai me deixar dar? Caraca, bom. Não, mas o que, que é? Você não gostou do Seven Angel? Você não gostou do SAS 4? Não, é Seven Days to Die que ele tá falando. Ah, tá, entendi. Nível 18, boa. Quando nós fizermos contrato de XP, fizermos fase pra XP e Money, você entra. Não é de boa, meu. Ô fera! Por que tá vindo o Apex Elite? Esses caras é nível baixo, filho! Algo não está certo. Beleza, Xyz. As informações do meu PC, Midas, estão aí embaixo na Twitch, tá? Sabe aquelas informações, descrições que ficam embaixo do vídeo aí, da web? Então, eles estão aí. Aí você consegue ver as informações certinho. Aí você vai ver o conjunto inteiro e tal. Putz, deu uma caixa pra mim. Embaixo do... Cada canal tem as suas informações. Ah, olha isso, cara. Morri. Não.
Ah, olha isso, velho. Não, na moral, na moral, na moral, na moral, na moral. Cara, porque o boss bate lá em cima. Devastator? É. Lager. É, não, é um pouco. Ô, amor, manda o barra PC, por favor, no chat. Embaixo, todos os canais embaixo do player de vídeo, que é onde você vê a live, lá embaixo tem descrição, tá? Das coisas. É, só dar scroll aí. Sabe o que você faz no Facebook dando scroll? Então, não, perfeito. E uma caixa nível 6. Quase 45, cara. Nada, disponha, meu. Como é que eu perdi tanta vida, cara? Veio Shield Black Apex Elite, cara. Isso não existe, velho. Tem um cara que tá high level. O resto não é nem level 200 esse jogo. Fiz logo na minha toilet. Tá difícil. Tá ficando muito difícil. Horrível, pode vender. Essa porcaria aí é aquela arma que o pessoal explode pra caramba que você não vê nada. Ah não, sem problemas. Ai, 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 ai. Ah não, cara, olha esses runners, velho. Eu tenho quase certeza que o que tá me matando é a porcaria do Toxic. Meu Deus! Vou comprar munição, fera. Espera um pouco aí. Beleza, Bit. Nossa, eu acho que o Arthur também voltou, porque ele bateu a porta. Pega pão de queijo. Ah, não fala isso, cara. Você come churrasco, pão de queijo, fica falando aí pros outros? É maldade, cara. Tem um pãozinho? Eu quero, mas você vai mandar? Claro, você deve. Não, mano, manda mão aí. Deixa eu botar aqui, na padaria. Padaria aqui, um pão de queijo pequenininho deve custar uns 8 reais, né? É padaria, filhão. É, padaria é barato. A Liene, ela faz mesmo pão de queijo. Claro que ela compra a massa pronta, né? Mas ela... Não, pera aí. Tem o pão de queijo pronto e tem... Mas eu não gosto muito não, fica poroso, cara. Eu gosto dessas massas prontas de pão de queijo. E amor, já tá em posição. E que nível também, né? 43? Bom. Bom! É isso mesmo? Eu que tô te segurando, ô Xontos? Cara, apesar que pão de queijo, eu gosto daqueles grandões assim com mortadela, cara. É bom. Ai, meu Deus! Hora de ir pro que vai carregar.
Alarme de luto, gente. Não, não. Pronto. Oi, moço. You can help me? I am very, very grateful if you do this. It's because I don't have any weapon good enough to be in this high level of the partida. Você faz vídeos com que frequência? A todo tempo. Entendeu? Entendeu? Você se sentindo? É. Você se sentindo, pô? A todo tempo. Diariamente, de 6 a 10 horas de live todos os dias a partir do meio-dia. Apesar que tá começando mais cedo agora, cara. Eu tô mais online do que ficando offline. Eu ia fazer a piada, pois é. Você se sentindo? Me ajuda. Tenho recurditator aqui. Me ajuda. Toma cuidado. Eu vou morrer. Eu tava com 239 de vida. Viu? Tem quase mais que você. Olha, o cara era diamante, velho. Oi. Pera aí. Viu, é uma piada? Hã? Ah, Mix Master. Vamos ver se a Mix Master é boa. Vai, vamos lá. Chash 4. Não. Ah, não quero ver. Estou em 4%. Vão demorar mais 6 partidas para ficar em diamante. Eu não estou a fim de ficar em diamante. Como assim, Dog? Começa não. Burnout não. Eu gostei do Potts, cara. Vacine não presta. Amor, compra sempre o tanque. É bom, viu? Demais até. Só o tanque. Ele é barato. 40 mil e vai te dar uma coisa ridícula. Pode. Divine Rapier. É do Dota 2. Claro que não é Divine, né? Mas tudo bem. Uma raposa. O Fox do Star Fox, que eu gosto pra caramba. E o Mary do Iron Mary. Aí juntei os dois. Antes era Orc e Hyde. Oxi! Antes era Orc e Hyde, na época do Warcraft. Aí mudei. Não, era Kill You. Primeiro foi Orc e Hyde. Depois foi Kill You, JH. Aí Fox Man. Meu nick é Raposa 9 da Tebaio, pronto. Come here, seus inúteis. Hã? Pera aí. Minha vida é uma mentira.
Olha isso, eu não sabia disso, cara. Eu não sabia disso, cara. Eu não sabia disso. Aqui! Ó! Aqui, ó! Ó! Ele passa por aqui! Eu não sabia! Já tá todo mundo morrendo. É isso, né? Começa a morrer, os caras vêm pra cima. É uma maravilha. Tá lá, amor, relaxa. A Power Out é boa se você tiver em duas pessoas, porque você trava os boss e fica matando o resto. Acho que tem um esquema na Power Out que você consegue travar todos. É, sou idiota! Deixa! Tá brincando, mano. Deixa ela brincar na chuva. É legal o gatinho espirrando. Não tem problema, velho. Que legal. Bonitinho. É bonitinho. Eu tinha carne esponjosa e por isso eu morri. Bom, ia chegar uma certa parte que ia ser... Mas enfim, não importa. Tô vivo, é o que importa. Parece cirurgia pro gato que eu. Só come e dorme. Não! Olha... Eu vou te ajudar. Não, não, cara, não, não, não faça isso. Não faça isso. É minha mãe? Não, não faça isso. Buzina do lobo é ridícula. É tipo... horrível. É só Arthur. É uma buzina fraca. Não é não, Arthur? O cara me ignorando, cara. Cara desonesto. Desonesto. Ele é pró-polvo. Warcraft, cara. Warcraft 3. Mas se for pensar em vários outros estilos, varia muito. Não só Warcraft 3, claro. E nem o melhor jogo que tem top-down pra mim de zumbi é esse aqui. O Seven Days to Die é o melhor jogo de builder que tem pra mim. De zumbi é o Sas, cara. Ah! Quase. Vem aqui, cara. Te ajudo, vai. Eu não sou desonesto, não. Desonesto. Eu sou nobre. Eu ajudo. Vem pra cá. Vem pra cá. Isso. Corre. Isso. Mas vira pra trás e atira, né, o seu inútil. Ah, não tenho culpa, o pessoal é burro. Apesar que ele tá correndo, vamos dizer que ele tá fazendo Como é que eu posso falar? O sentido correto da corrida. Ele tá abrangendo bastante e continuando a correr.
Agora ele inverteu o sentido. É pro... Só elogiar começa a fazer bem. Só elogiar. Bora, Tanker. Bora, Tanker. Fica vivo. Vamos durar. Vamos durar que todo mundo ganha com isso. Vai. Olha, obrigado, Torreta. Tô com umas armas, mas tão lixo, mas tão lixo, cara. Tá dando pena. Você conhece esse jogo, Midas, por acaso? Não, cara, para de usar laser, cara. Olha, se tivesse chat por voz, eu tava xingando tanto, quer dizer, eu tava ensinando tanto pra você. Realmente fazer isso. Sinto muito, meu amigo. Não vai dar nada. Ah, tá. É que ele não tem uma campanha, né? Uop. 7 minutinhos, tá bom? Eu faço esse one porque eu tô escapando dos ataques dos monstros. Acho que alguém vai morrer. Isso não é legal. Sabe por que você vai morrer? Porque uma que você é burro. Já começa por aí. Duas que você tá usando uma arma pra boss pra tentar matar mob. E três que você está fazendo. Vamos dizer. Não. De uma forma um pouquinho mais precisa. Não. Ele está correndo em sentido... Ele está trocando o sentido dele. De corrida. Então, é o que eu falei. Uma que ele é burro. Morreu. Valeu. Morreu. É, burrão, né? Burrão, né? Cavalão, né, cara? Cavalão, dá isso, né? O famoso horse. Total 2, 6, 7, percentual pack? Nossa, isso eu nunca ouvi falar. Aê, VIP! Beleza, pessoal, essa aqui é a última que eu vou. A gente vai dar uma pausa pro almoço e volta lá pelas 6, 6:30 aí, tá? Dependendo do horário que eu acabar essa live. Provavelmente com o pub, se o Rafa quiser jogar. Se não quiser jogar... Volta com o Sas, né? Pegar nível 50, eu vou ajudar a comunidade aí a ficar bom nesse jogo. Cara, Sas nunca pausa, cara. Isso, quando eu não fizer aquela live gigantesca do Sasuke. 12. Como o Rafa fala, 12 horas de Sasuke. Eu queria jogar eu, o Rafa e ele. O Ghost Recon também, cara. Essa maluca. Gente, vem pra cá, deixa os caras que se acham lá longe. Olha, assim, não é por nada não, mas é aquele negócio mais de professor e aluno. Se o cara tá high level, numa partida low level, ele não tem que, sabe, tentar sair ganhando. O que ele tem que ganhar é uma experiência de ensino, ele tem que tentar ajudar os low level. O cara já tá high level, cara.
Alarme de luto, gente. Alarmão, hein? O cara já tá high level, ele tem que tentar fazer uma comunidade melhor, pô. Essa com a Shredder? Pessoal na web odeia a Shredder. Laga pra caramba. E mesmo assim ela é ruimzona, cara. Nesse mapa e os caras colocam duas vezes na porta e expõe e fica dando tiro. Primeiro a morrer ele mata. Ah tá. Foi o primeiro a morrer ele mata menos que todos. Não, o pessoal é burro. Eles não colocam torreta pra ajudar em último caso. Eles colocam torreta pra matar. A torreta tem que ser pra ajudar, ó. Eu acho que eu tenho mais vida nesse aqui do que não, é. Tem uma leve impressão. Comprando munição. Ah, como eu quero aquela Rose, cara. Tipo, ela é fraca, mas eu não tô nem aí, cara. Ela é muito bonita. Ou morreu. Faz jus ao nome. É lazy. É preguiçoso. É um jogo também de vontade, tá, gente? Então se você tem uma vontade boa de jogar esse jogo, você vai longe. Se você não tem vontade... Ô, médico, desculpa, cara. Eu vou ter que usar dos seus medic kit aí, bicho. Eu não queria que você morresse, mas... A gente vai comer, tá, amor? Isso aqui é o último jogo. Esse é o cara que tá nível 70 e pouco, eu acho. Olha o que ele tá fazendo. Ele tá aqui dentro, lançando a shrap. É bom, né? Vocês perceberam como eu fico parado aqui? Pois é, isso aqui é tático. Ó, aí chega um monte de gordão. Eu ativo. Sempre olha, amor. Sempre, sempre olha. Porque se você souber que o cara tem um hack, você vai ficar mais ligado. E você sabe que você tá ligado. Esse tanque não vai morrer. O cara é high level, cara. O cara é high level, não vai morrer. É, eu acho que tá na hora de você tankar um pouquinho, né, fera? Explode. Obrigado. Vai, torreta, me ajuda aí, vai. Mas... Foco, viu?
Ganhei. O cara saiu. Nem deu graça. Nem deu graça. Bem? Ok, 45. Assault officer. Agora eu sou o tenente. Ou lieutenant. Bom, pessoal, beleza. Então, boa tarde a todos, até daqui a pouco, né? Vamos fazer uma pausa aí pro almoço, como é de praxe. Muito obrigado e até a próxima. Fui.